As dificuldades de audição são devidas a variadíssimas causas. Quando começar a ouvir mal, reconheça perante si e os outros que não ouve bem. Não tenha vergonha de dizer às pessoas que não ouve bem, nem de lhes pedir para repetirem o que acabaram de dizer. Ignorar as dificuldades de audição apenas o pode prejudicar. Consulte o seu médico de família.